Igreja de Jesus Cristo, bom dia na graça de Deus, amém? Tudo bem com vocês? Tudo bem? Sábado para mim? Eu posso dizer a Deus, ainda existe enquanto nós estamos dormindo, Deus está acordado, Deus não dorme, é verdade? Então, lá umas 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, quando você está no chão, assim, eu estava assim, olha para você. Coisa boa, né? Deus não dorme, ele contempla os seus. Olha por mim, vela por mim e vela por você também. Aí esse Deus maravilhoso, esse Deus invisível, real, poderoso, fantástico, magnífico, sublime, a ele, toda a glória e honra, Deus nos abençoe. Se você puder se ajudar nisso, tá bom? Pelo menos 5 minutinhos de joelhos. Vamos. Já está em oração, segurança rapidamente. Maravilhoso, livres, livres, livres. Glória a Jesus. Pai, é o nome que é sobre todos os nomes que nós agradecemos ao Senhor, porque na manhã desse domingo nós acordamos, abrimos nossos olhos, abençoe o lugar, porque a vida é o presente do Senhor. Se ainda estamos vivos, é porque o nosso propósito aqui na terra ainda não se fundou. Nos ajude a entender os fundamentos. Senhor, o desejo para cada um de nós nessa terra. Obrigado pela vida e nos ajude a conviver e viver com pessoas, até para aqueles que têm uma antipatia por nós. Nos ajude a sermos mais altruístas, ou seja, a ver o outro, saltar para o outro, trazer o outro mais para perto do Senhor. Obrigado. Thank you.
se até um passarinho, que praticamente a gente não dá nenhum valor, né? Babau, andorinha, encontra um lugar para lidar com o joelho, quanto mais você tem tanto valor para você mover. Você vai muito mais do que um babau, você vai muito mais do que um joelho. Eu já vi alguém com babau na galera, só um babau que eu amo. E neste exílio, né? Quanto mais você tem tanta expressão para Deus, ache seu lugar diante de Deus, porque ele sempre vai te achar. Leitura bíblica, Efésios capítulo 6, do versículo 1 ao versículo 11. O texto vai ser para levar aqui de volta, está chegando de volta. Primeiro versículo eu vou ler, o versículo 2 chegou à igreja dele, tá bom? O texto diz assim, é o versículo 11, de Efésios capítulo 6. O texto diz assim: filhos, obedeçam aos seus pais no Senhor. Pois isto é justo. Honre o seu pai e a sua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa. Para que tudo corra bem com você, e você tenha uma longa vida sobre a terra. E você e seus pais não provoquem os seus filhos à ira, mas tratem de criar na disciplina e na educação do Senhor. Quanto a vocês, servos, obedeçam aos seus senhores, aqui na terra, com temor e tremor, com sinceridade e coração, como a Cristo. Não recebi uma pena só pelo nosso dinheiro, somente para agradar pessoas, mas como servo de Cristo, fazendo de coração a palavra de Deus. Sirvam de boa vontade, como se estivessem trabalhando para o Senhor e não para pessoas. Fazendo que cada um, se fizer alguma coisa boa, receberá isso outra vez do Senhor, seja servo, seja amigo. E vocês, senhores, façam o mesmo com os servos, deixando as ameaças, sabendo que o Senhor, o tanto deles como de vocês, está nos céus, e que ele não trata as pessoas com parcialidade. Quanto mais sejam compadecidos no Senhor e na força do seu poder, vistam-se com toda a armadura de Deus, para poder ficar firmes contra as ciladas do diabo. Vamos todos ver os seus versículos tão belos. Depois você vai ver, vamos lá, 2:1-3. Quanto mais sejam fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Leva-me, Jesus, por essa oração e tenha contigo toda o meu coração, o meu coração para Cristo. Mais uma vez, sempre nessa manhã, glória ao Senhor. Vamos sonhar, né? We'll be right back.
Jesus. Glória a Deus. Você acordou essa manhã, você está respirando essa manhã. Se você desejar falar frases de adoração ao Senhor essa manhã, é algo que você não seria frases de amor, de adoração que você falaria para o Senhor essa manhã. Fica com paz. Não é para, não é que você não seja o Senhor.
conheceu a Jesus, você não pode parar. Você tem que estar em movimento. Preste atenção a isso. Movimentação. Aprendizado. Temos que aprender de uma palavra. Por lá você não vai fazer nada. Vamos para uma oração, para uma oração? Tudo a palavra é a oração do tema da igreja do Deus. Vamos para o Senhor. Tua palavra. Nossos amigos, de missões, né?
é que nós entendemos que estamos aqui no batismo e no sangue. Alguém tem versículo bíblico? Alguém entendeu o versículo bíblico? Alguém? Podemos orar? Cadê ele? Vejam. Eu sou do domingo a vida. E aí, Jesus chegou. E mais? Eu estou no outro domingo. Venha a minha mãe. Glória a Deus. Pastor Rogério, quando eu vou passar a manhã, eu vou ouvir. Pastor Rogério, a notícia. Quem é a chave? Essa é a Amanda. Amanda, olha a minha mãe. Quando você está aqui, seja bem-vindo, tá? Isso. Amandinha, você que gosta de orar? Faça a oração das crianças, tá bom? Eu não gosto de orar para o seu projeto. Isso, demais. Crianças vão para a notícia, né? Aquele do lado aqui, né? Ah, sim, já entrar aqui em chapéu, né? Já entrar aqui em chapéu, né? E aquela jovem do palácio de máscara na rosa, né? É. Ah, Patrícia, mãe da Letícia. A mãe da Letícia, né? A mãe da Letícia, a Letícia, e esse homem que não vai deixar você mexer com a Letícia. Tá entendendo, né? Mexer com a Letícia, o Thiago vai pegar você. Beijo, Thiago, mãe da Letícia, a Letícia, a gente se sentiu com a verdade. Pastor Miguel, pode com a Letícia, tá bom? É, amado, meu querido, louvado e agradecido seja o teu nome. Pai de amor, de bondade, de misericórdia. Pai, queremos te agradecer por esses pequeninos, né, que o Senhor nos dá oportunidade de orientá-lo na sua palavra. Pai, siga com eles, Pai, para que eles venham crescer. E quando envelhecer, ainda lembrarão, segundo a tua palavra, agora ministrada, lembrarão das suas tias da EBD. Coisa maravilhosa, Pai, abençoa, Senhor, quem está na direção neste momento. Eu oro em nome de Jesus. Amém. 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 A vida do Evangelho, número 177, não me estima o meu louvor, o seu Supremo preparado para dizimar e acertar. No decorrer dessa relação, faça o seu nome nesse momento, tá bom? Thank you.
nosso louvor. Pega para mim, Jesus, Jesus, não importa. Você vai fazer todos os joelhos, se não, tanto nos céus, na terra, embaixo da terra, em cima do céu, se não, aos joelhos de Jesus, na mão de Jesus. Então vai, Pai, obrigado, Deus, pela serenidade do seu povo. Obrigado por dízimos, pelas ofertas. Abençoe a nossa economia, abençoe a nossa importância no seio, abençoe a nossa comunidade, abençoe os nossos recursos. Não recebemos nenhum recurso do governo federal, estadual e municipal. Mas a igreja se sustenta nos recursos dela, nos ajuda a fazer o que tudo isso chega ao seu destinatário correto. Abençoe a Deus tudo o que vamos fazer e realizar essa igreja. Oramos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Olha, antes de chamar o João Vitor, que nós vamos falar aqui, que é uma grande amanhã, segunda-feira, nós vamos iniciar, retornar as nossas obras, a obra da igreja. Hoje à noite, que nós já falamos aqui, eu lembrei que nós estamos fazendo a obra. Ele é de São Tomé, do Pastoral. Pastoral, que nós temos uma vez de café, nós estamos levando as minhas, e tem uma cidade de novo. A gente, por crente, de servo de Jesus, uma bênção. Vem, você vai achar o pastoral. E nós já pegamos o dia 2 e amanhã, pelas 7 horas da manhã, você já está a trabalhar conosco na hora, vocês que quiserem. As mulheres também são convidadas a vir para a obra. Assim como o que, pastor? Um bolo de um refrigerante, um salgado, um pão, tá bom? Bolo de chuva, tudo que fazer com vocês. Nossa obra vai começar às 7 horas da manhã. Vamos almoçar, vamos dar certo. Se quiser ir lá, pastor, você tem um bolo de chuva, é meio vivo. Pastor, você tem uma xoxinha, é meio vivo, tá bom? Todos que são uma série de condução à obra. Nada, você é melhor do que aquele que está fazendo no tempo. Você é uma peça dessa engrenagem chamada igreja. Quero também saber informar que o nosso irmão Romário, que é o nosso administrador, ele dedicou para o seu cargo, por isso a gente está dando início à obra, e outra pessoa para poder estar direcionando a nossa obra da igreja. Por último, nós podemos ter os seus razões, não tem mais que ter relação à administração da igreja. Ele está sendo feito agora e nós contratamos um dobreiro para poder ficar à frente dessa obra. Precisamos de recursos. Tá bom? Se você quiser ajudar, pastor, está aqui a café, está aqui a minha ajuda, porque a gente vai trabalhar agora sim dessa forma, contratando pessoas que fazendo um trabalho assim mais complexo. Aqui dentro do curso eu prefiro, quando terminamos de obra, para fazer o seu também, não. Nada melhor do que a gente chamar um profissional que entenda um pouco mais da obra da nossa igreja. Se você não tem nem todo o caminho, todo o caminho do diabo para si, e Deus vai ser o processo de igreja. Tá bom? Seminarista João Vitor, você vai perguntar, o João Vitor vai chamar de uma reflexão da palavra de Deus. Pautado bem no livro do livro, dentro da escola bíblica, dentro da no livro da escola bíblica, sobre a palavra, vai estar ministrando as nossas corações nessa manhã. Vamos falar do João? Tá. Em nome de Jesus Cristo, tome a vida do João, seu irmão, abençoe, guarde. De todo o exercício, isso foi normal, que essa graça chegue a sua vida e prepare nossos corações para aprender um pouco mais do seu trabalho. Mas, ao mesmo tempo, nos ajuda quando baixa tudo que vamos aprender nessa manhã. Oramos em nome de Jesus. Amém. É uma coisa que vamos estar acompanhando, mas você vai fazer muito. Antes de começar, eu vou dar uma palavra para a pergunta, se você já viu esse cenário.
Por sexta-feira, as irmãs ligaram para uma operação de minutos lá. E para ligar o número de vereador, que eu estava adiando uma matéria grande, nova, que eu conhecia, e tinha aqueles 5 minutos para falar aqui na minha vida de operação. E estou muito honrado agradecido, essa é uma oportunidade, está aqui para a minha igreja, que eu levo isso muito à vontade. Isso é muito mais lindo, porque aqui eu preciso estar de casa. Pois eu não quero nem chamar vocês, eu creio que vocês também não querem muito só comigo. Então, eu quero agradecer por essa oportunidade. E eu quero falar com vocês sobre o livro, como não pensem nas escrituras e o poder de Deus. E para isso, eu não quero falar sobre o capítulo 22 e o capítulo 29. Eu quero explicar tudo no texto. Então, eu quero falar com vocês, Mateus 22, no versículo 23 ao 33. Pois a gente já foi entender no meio da Bíblia, no meio do ensino. Então, nada melhor do que estar se aprendendo no texto, aprendendo um pouco mais do que esse texto diz, do que esse texto. E a palavra de Deus é seguinte: naquele mesmo dia, os sábios que diziam não haver ressurreição aproximaram-se dele com a seguinte questão: Mestre, Moisés disse que se um homem morrer sem deixar filhos, seu irmão deverá casar-se com uma viúva e dar-lhe descendência. Entre nós havia 7 mil irmãos. O primeiro casou com a mulher. Como não teve filhos, deixou a mulher para seu irmão. A mesma coisa aconteceu no segundo, com o terceiro, até o sétimo. Finalmente, depois de todos, morreu a mulher. Mas, poxa, na ressurreição, de qual dos 7 ela será a esposa? Vive todos como casados por ela. Jesus respondeu: vocês são enganados, porque não conhecem a Escritura e nem o poder de Deus. Na ressurreição, as pessoas não se casam e nem são dadas no casamento, mas são como os anjos do céu. E quando a ressurreição dos mortos, você não lê o que Deus disse: eu sou o Deus de Abraão, o Deus Isaque e o Deus Jacó. Ele não é dos mortos, mas de vivo. Ouvindo isso, a multidão foi admirada em seu ensino. Esse ensino deixa muito claro que a gente é bem notícia. Por nome da Escritura e por nome do Santo Deus. Mas para a gente entender melhor, por que Jesus Cristo falou essas palavras, a gente precisa entender para quem Jesus falou. Qual foi a pergunta e a dúvida que Jesus teve que tirar para falar isso? E por que Jesus deu essa resposta? Então, primeiro tópico, eu quero falar com vocês o seguinte: por que Jesus falou essas palavras? E para entender isso, a gente tem que entender quem é essa pessoa. Quem era esse grupo que perguntou isso para Cristo? No versículo anterior, no versículo 15, a gente vai ler que os fariseus tinham chegado para Cristo para Jesus muito antes e tinham perguntado para ele acerca dos impostos. E Jesus fala para os fariseus a palavra frase: de a César de César e de a Deus é de Deus. Os saduceus, ouvindo que Jesus conseguiu responder os fariseus, eles dizem o seguinte: nossa, agora eu vou mostrar que eu, meu grupo, os saduceus, conseguem argumentar contra Jesus. Pois naquela época, tinha dois grupos, os fariseus e os saduceus. E aí, dois grupos tentavam ser envolvidos. Então, os saduceus chegaram e eles falaram: desculpa, pessoal, essa é a seguinte frase, deixa a mão de Deus. E o mais grande tudo é que os saduceus, eles acreditavam apenas no Deus. Eles acreditavam em tudo aquilo que estava no verdadeiro da única palavra de Deus. E era um tipo de pessoa muito restrita, vamos dizer. Peraí. E no meio disso tudo, surgiu a mesma dúvida deles. A dúvida, não só a dúvida deles, não era a dúvida deles. A grande dúvida deles era acerca da ressurreição. Por esse grupo de saduceus, eles não acreditavam na ressurreição. Eles não acreditavam que após morrer, a gente tinha uma vida eterna. A gente tinha um pós-vida. Esse grupo acreditava que após a morte, não tinha nada. É morrer e morrer. Morrer acabou.
e que todas as bênçãos que a gente tinha nessa vida era para o terreno. Ele resultava que quanto mais velho você for, significa que mais abençoado quando Deus disser. Ele acreditava que quanto mais posses você tinha na terra, mais abençoado você é. Eles eram o tipo de pessoas que viviam pelo prazer da terra, pelo prazer de viver uma vida terrena. Para eles, a concepção do céu ou a concepção do inferno era inaceitável. E eles fazem essa pergunta porque justamente ninguém naquela época conseguia responder para eles assim na discussão. Nem os próprios fariseus, que eram mestres da lei, conseguiam responder acerca de uma vida. Eles não conseguiam dar argumentos suficientes no Pentateuco para ter base no pós-vida. Então eles chegam a Jesus e vêm com a sua dúvida. Então a gente aprendeu sobre quem é esse povo, quem era os fariseus, quem tinha essa dúvida, qual era essa dúvida que eles tinham. Que a dúvida deles, que a gente vê no espaço construído, não era acerca do casamento, não era acerca da mulher dos sete mãos. A maior dúvida deles era acerca da ressurreição. E na nossa vida cristã, a gente sabe muito bem que a ressurreição é o ponto-chave. E se não for para viver uma vida pensando no amanhã, se não for viver uma vida pensando que o mundo tem uma esperança após a nossa morte, para que viver? Para que viver sem saber que após isso aqui não vai ter nada a ver? Jesus Cristo morreu e me ressuscitou justamente para isso, para justamente nos dar uma vida junto com Deus. E se não for para viver, para crer, por isso, para viver? Quem vive sem crer ou sem conhecer a ressurreição, vive uma vida pela da morte. Por isso, muitas vezes, é com a cidade de pessoas muito ansiosas, pessoas com muitos problemas, pessoas que só pensar em ser da morte, já entram em diversos colapsos, já entram em diversas confusões. Pois ela não tem um fogo dentro de si que há uma paz que só a gente tem por isso. Uma paz que serve todo o movimento. Uma paz que sabe que essa daqui é a nossa vida. É a nossa vida viva dentro da terra. A nossa vida viva não é terrena. A nossa vida viva é vida é muito Cristo lá no céu. E se não for para isso, para quem vê. E essa é a grande dúvida deles. E aí, a gente chega agora na grande resposta que nós sobrevivemos sobre a dúvida deles, e agora a gente vai na resposta que eles dão sobre por que Jesus disse essa palavra, por que Jesus disse: vocês erram por não conhecer as Escrituras e não conhecer o Deus. Jesus responde essa ideia provocada pela ignorância deles. E mais que ele responder dessa dúvida dos fariseus, ele teve que falar um versículo, ele teve que extrair a sua resposta baseada no Pentateuco, quando os próprios fariseus, como ele disse, acreditavam apenas no Pentateuco. E para isso, posso colocar aí, Paulo Flamengo, Êxodo 3, 6. Êxodo 3, versículo 6. E Jesus baseou a sua resposta acima desse versículo. E aqui no começo da aula de ler, a gente viu que a carta de Judas usa muito elementos do pensamento para reafirmar os argumentos. E Jesus faz uma coisa. Lá está escrito: disse mais, eu sou Deus, e sou Pai, Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Moisés começou hoje o primeiro dinheiro que olhar para Deus. Se os saduceus não criam com as vidas, como eles vão crer que Deus era Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó? Se Deus é um Deus vivo e não de mortos. Então, aqui no exercício, né, para lá no versículo, lá no final é a palavra de Jesus. No versículo 31:32. E Jesus vai repetir essa mesma frase. Vou ler com vocês, segundo o meu. Enquanto a ressurreição dos
Ele não é Deus de corpos, mas sim de Deus. Aqui ele está mostrando que existe sim uma vida após a morte, que a nossa vida não acaba aqui. E Deus tem um outro corpo com a gente lá no céu. E é aqui o Sábio Santo está completamente em choque. Eu não conseguia responder e argumentar para Jesus. Pois se ele dissesse que sim, Deus vai poder levar a mão para o lugar de agora, abra para eles. Então, esse argumento que eu disse para eles foi fundamental. E aqui eles também vão observar como é importante conhecer as escrituras. Isso aqui já é o segundo tópico que eu estava falando para vocês. O primeiro foi: por que Jesus trouxe as palavras? Aí eu já comprei em geral. E agora é uma das duas aplicações que você faria. A primeira é a importância de conhecer as escrituras. Jesus, nosso grande mestre, nosso grande exemplo, é o maior conhecedor da lei do Senhor. Se Jesus não soubesse tanto da lei, soubesse tanto da palavra de Deus, como Jesus ia conseguir entender esses absurdos? Como Jesus é carneiro o suficiente para responder aquela dúvida que ele não tinha? E muitas vezes nós não vamos ter argumento suficiente para responder a dúvida do mundo porque ele não está vivo, porque ele não estuda a palavra de Deus. Então, é importante saber conhecer as escrituras, pois ela nos ajuda a responder os questionamentos do mundo. O mundo sofre. O mundo clama com a solução. E essa solução é Cristo. E a função de cada um que está aqui levar essa solução às pessoas. A gente foi feito sacerdotes de Deus, sacerdotes de Cristo. E é a função dos sacerdotes se colocar à frente do povo para levar a palavra de Deus. E se a gente nunca se colocou na frente, a nossa função é ser boa. O cristão não estuda, o cristão não leva esse talento para fora, não é uma verdade. O mundo clama, o mundo me ajuda. E a gente tem a resposta para essa ajuda. Essa resposta é Cristo. Quanto tempo eu vou aqui dentro, na parede, sem levar o próximo? E a segunda coisa, dentro da importância de todas as escrituras, é, além dela, responder os questionamentos do mundo lá fora, ela também responde os questionamentos dentro da gente. Quantas vezes nós, no momento de angústia, no momento de aflição, no seu quarto, sozinho, chorando, chegou, abriu a Bíblia e lá conseguiu uma resposta para a tua aflição? Quantas vezes isso já me ajudou? Quantas vezes a palavra de Deus já ajudou e curou as almas? Eu aposto que cada um aqui já teve uma experiência própria com a palavra de Deus. Eu lembro quantas vezes eu no meu quarto sozinho, com tanta tristeza, a minha Bíblia e nada eu vou deixar lá, que eu tanto queria ouvir. Por isso aqui é a palavra de Deus. Isso aqui é a nossa palavra de fé, como diz mais em 2 Timóteo 3, 17. A Escritura serve para tudo. E se isso aqui serve no caminhar, no meu agir, para responder as angústias que há dentro de mim, por que eu estudar isso? Por que eu não meditar nas reuniões? Se a gente sofre, se a gente clama por ajuda, Deus já deu todas as respostas que a gente precisa. Está aqui. Basta a gente abrir, ler e conversar um pouco. Então, essa é a importância de conhecer as escrituras. Se aqueles saduceus realmente conhecessem as escrituras de Deus, eles saberiam que Deus já tinha planejado uma vida junto com ele desde a Gênesis. Desde o começo, Deus já queria que a gente vivesse com ele a nossa vida. Desde o começo, Deus já tinha falado que a nossa vida é cada dia, que a nossa verdadeira vida é junto com ele no céu. Se aquele povo realmente soubesse a importância e se realmente conhecesse a palavra de Deus, eles iam entender a respeito da ressurreição. Eu não sei que dúvida você tem.
Eu não sei qual problema você passa, mas eu sei que as suas dúvidas e os seus problemas podem ser solucionados através das virtudes. E a terceira coisa importante é a importância de conhecer o poder de Deus. Os fariseus, pelo menos, fizeram um pouco do inverno. Pois, como Deus que criou todo o universo, que criou a gente, o Deus que nos chama caminhar, não pode ter o poder suficiente de nos dar uma vida depois da vida? Se ele for realmente conhecesse o poder de Deus e confiasse verdadeiramente no poder de Deus, eles iam ter esperança de que tem algo que ele diz. Que a vida não pode ser baseada apenas no que está aqui na terra, que tem que ter algo além. Pois o poder de Deus demonstra que tem algo além disso. E o poder de Deus é um poder sobrenatural que ajuda o natural. Novamente, quantas vezes nós temos alguma ajuda para o próprio, só Deus vai ajudar, só a instituição para conseguir solucionar o problema. E quantas vezes Deus intervém no nosso problema, e quantas vezes Deus vem da solução. Se eu não pedir para cada um levantar a mão e dizer experiências próprias, se dá com Deus, experiências que parecem que é impossível para os humanos, mas que apenas para Deus, o impossível só é possível. E esse poder de Deus, o poder de Deus fazer, transformar o impossível em possível. Quando a gente já fez a ajuda, precisava de uma cura, precisava de uma porta de Deus abrir. E quantas vezes Deus já solucionou esse problema nosso? Esse é o poder de Deus. Um poder maravilhoso, um poder que deve solucionar tudo que a gente imagina. E a segunda coisa que eu aprendo dentro da importância de conhecer o poder de Deus é justamente que esse poder de Deus é o poder da nossa. É o poder que vai. É o único poder que consegue nos tirar da mão do pecado e apresentar dentro dele, para nos limpar e nos purificar. O poder de Deus, acima de tudo, é o poder para a salvação. A palavra de Deus é a única que deve transformar. Existem tantas filosofias vãs no mundo por aí que falam: não, você consegue. Não, é só você fazer isso, que os problemas vão ser solucionados. Mas nada disso adianta. Nada disso adianta se não houver o Espírito Santo trabalhando conosco. Nada disso adianta se não tiver o poder de Deus. E se não tiver o próprio Espírito Santo intercedendo por cada um de nós. Nada disso vai adiantar se Deus não tiver o controle de nossos filhos. O poder de Deus é o poder de nossas almas. Justamente Cristo, meus discípulos, tomou na cruz para dar a vida junto com ele. Cristo morreu para a gente morrer junto com ele. E ele ressuscitou para nos ressuscitar junto com ele novamente. Quantas vezes nós caímos, justamente por não conhecer a palavra e o poder de Deus? A gente erra, a gente peca, não sei que cremos. A gente erra, a gente peca. Por achar que a palavra de Deus não é suficiente, não vai ser suficiente para os filhos. A gente corre com a corretária de outras juras, corre com a corretária de outras coisas, de outras soluções, ao invés de corretária para a única solução que importa, a Bíblia. A única solução que importa, o próprio Deus. Então, se você está passando por uma necessidade, se você carrega de ajuda, se você está passando por um momento difícil, vai na Bíblia, vai para o próprio Deus. Pois ele é fiel e justo para te ajudar. Ele é fiel e justo para tirar a dor do ferido. O próprio Cristo veio com necessidades, veio com doentes, veio com os pecadores. Cristo
Deus vai ter isso de si. E se você não precisa de ajuda, é melhor você não se conseguir. Pois todo mundo aqui precisa de algo. E essa resposta só vai ser achada sem estudar. Só vai ser achada sem estudar. E para finalizar, eu quero pedir para vocês que vocês continuem. Qual é a palavra de continuar, por favor? Versículo 29. Então, mediante a agulha de um povo, mediante um povo que não cria tanto, mediante uma agulha tão. Então, mediante essa rua, mediante esse povo, e mediante a nossa dúvida também, e nem chove. O erro de vocês está no fato de não conhecerem a estrutura de hoje e nem o poder de Deus. E eu fico muito obrigado pela oportunidade, que a gente possa estar buscando cada vez mais conhecer a palavra de Deus. Buscar cada vez mais conhecer também o poder de Deus. Pois conhecer o poder de Deus vai responder a dúvida do mundo, conhecer a Escritura vai responder a nossas próprias tradições. E por isso, você pode estudar e que você possa meditar nisso aqui. Muito obrigado. Glória a Jesus. Talvez você errar, seja breve, de fato. Vamos falar para Deus, vamos falar caminhando no Espírito agora, foi um aluno de irmãos aqui também. Temos Rodacinho, temos Vélez, temos Razão, temos Eduardo Oeste. Nós irmãos caminhando no Espírito teológico. E é muito bom a gente aprender na Escritura. A gente erra, vamos conhecendo a palavra, e simultaneamente também o poder de Deus está dizendo. Da palavra, como Pai, no nome de Jesus Cristo, obrigado pela palavra da qual você é a razão de nós, que o Senhor continue abençoando o guardando, abençoe os seus ensinos teológicos, assim também como os demais seminaristas dessa igreja. Guarde, proteja, abençoe, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Eu agradeço ao João. Eu não sei. Pai, que negócio de pai comigo? Eu não sei. É como a gente trabalhar bem com irmãos. Você vai ficar na escolinha? E o camarada, eram dois crentes. Estavam andando na rua, aí me chegou e pensou. Antes da pandemia, eu não sou hoje, não, mas antes da pandemia, foi. Deu o som no rosto do outro camarada. Aí falou assim: a Bíblia diz. Se bater uma face, ofereça a outro. Aí ele vai para o senhor. Aí esse professor falou: bom, eu sou um cara. Mas a Bíblia também diz: olho no olho, dente no dente. Aí começaram a brigar com dois irmãos. E assim, a bola na bola no chão. Começaram a brigar. Aí nós somos um gaiato, e falaram assim: olha aí, meus três brigando. Conhecia as duas chefes, né? Olha como a gente está brigando. Aí o cara falou: não está brigando, não. Está lendo a Bíblia. Não te diz a Bíblia para sofrer o prazer, para machucar alguém, para ferir alguém. A gente erra por não conhecer esse livro daquela Bíblia. Aliás, até deixou de se dar uma banda, porque ele é mais. Eu vou se sentar com a mulher daquela banda, daquela roda, daquela roda, Thank you.
deixa você mais gente de ignorante. Não? Do lado direito, sim, tem Deus abençoe.